Buongiorno, mi chiamo Pedro. Bom dia, eu sou a Mariana. E nós somos do canal Descubra Molise. Venha com a gente descobrir essa região inexplorada da Itália. Vem, vem. Fala pessoal, e hoje a gente vai fazer um vídeo um pouco diferente. A gente tá aqui numa praia da região de Molise, é lindo esse lugar. É uma praia deserta, né? Não é daquelas praias que você precisa pagar, que tem lidos e tal. Uma praia super tranquila, ela fica entre Salvo e Termoli, né? Sim. E é, meu, impressionante. A água é muito bonita, a gente vai mostrar pra vocês aqui e aproveitar pra falar um pouco das curiosidades. Acompanha com a gente. Bem-vindos ao Mar Adriático. Vamos lá! Olha aqui como é transparente a água, né? Muito bonita. Ela tem pedra, mas tem areia também. Vamos mostrar para vocês aqui. Essa daqui é uma praia deserta, que ela fica ali. Ali é Salvo, Marina de Salvo, e ali já é mais Termoli. E aqui é uma prainha deserta, ó. Podem ver, não tem quase ninguém. Essa praia não precisa pagar para entrar, ela não é aquelas praias de lido. É tranquilo, é bem tranquilo. Olha aqui, olha a transparência, né, da água. É lindo aqui a região, né? Muito bonito mesmo. Curtindo a praia. Essa é a nossa barraquinha. E olha aqui, pessoal, que legal. Aqui é o caminhozinho pra praia. Prainha muito legal. Vale muito a pena vir. Praia deserta praticamente, né? Ali atrás, ali o caminho. É uma praia que fica entre duas praias famosas aqui, mas é uma praia até pouco visitada. E como ela é pública, né? Não tem aquele negócio de você precisar estar num lido, nessas coisas. E é muito bacana aqui mesmo. Ela tem até as estruturazinhas para você jogar seu lixo e tudo. Ó, a Mariana, ela tá lá com os nossos amigos. Tá comendo. E é um lugar incrível aqui mesmo. Vale super a pena a visita. Ó a Mariana aqui, tá comendo o lanchinho dela, é a farofinha dela aqui, né? Mas olha que praia muito bonita, uma prainha deserta, bem legal, vale muito a pena. Fala aí alguma palavra aí. Tá muito bom. Pessoal, agora estamos voltando. Já curtimos esse dia, foi maravilhoso aqui. Comemos. E aqui do lado, se vocês verem, tem um pouco também das informações. O que que tem e tal. O que eles estão protegendo, as espécies. Ó, vou tentar dar um zoom aqui para vocês verem. E aqui é muito interessante, a gente vai mostrar para vocês, que a praia... ela tem, para você chegar nela, você passa por uma floresta de pinheiro. É muito legal. Já vou filmar aqui para vocês verem. E olha aqui, dá um tchauzinho. Olha que linda essa praia, né? Muito bonito. Ok, pessoal, e essa é a floresta de pinheiros que liga ali a praia. A praia fica lá atrás. E aqui essa florestinha. É muito refrescante aqui. Parece estar uns... quanto você acha, Mariana, que tá de graus a menos? Tá uns 3 graus a menos aqui, né? Porque hoje tá um dia muito quente. Mas é sensacional esse lugar, muito bonito mesmo. Fala pessoal, e aí, vocês gostaram da praia de Petacciato? É linda, né? Agora a gente vai para outro lugar, vamos aproveitar para tomar um sorvetinho em Vasto. Sim. E mostrar para vocês um pouquinho dessa cidade, que depois a gente vai fazer um vídeo melhor, que é uma cidade que fica nas divisas entre Abruzzo e Molise. Vale muito a pena, a gente vai mostrar um pouquinho para vocês.
hora, né? Qual que você vai querer? Ela tá indecisa aqui, ó. Olha aqui essa torrezinha de chocolate, pra quem pira, né? Olha a cara que a Mariana tá, ela tá em choque, né? Aqui. Os sorvetes aqui estão muito bonitos. Eu vou pegar um desse daqui, macho. Ó, o meu é esse daqui e o da Mariana é esse. Gelateria La Dolce Vita, aqui em Vasto. Olha aí, pessoal, que legal esse restaurante. Imagina comer com essa visão aqui, ver o pôr do sol. Muito bonito. Olha essa escada aqui, pessoal, que linda. Cheia de porcelanas. Muito bonito, né? Olha essa paisagem aqui. Realmente é um lugar lindo. Magnífico. Ó, a Mariana lá tirando as fotos dela. É muito lindo. Vale muito a pena visitar aqui. Vem aqui descobrir Molise com a gente, que vocês com certeza não, não vão se arrepender. Vão ver incrível essas paisagens maravilhosas e tudo mais. Pô, é um lugar incrível, cheio de história, belas praias. Tem tudo que a gente gosta, né? Sim, desde montanha até a praia que vocês estão vendo, que é incrível. Olha aqui, pessoal, para vocês terem mais uma visão aqui desse panorama. Incrível, incrível. Melhor mostrar, né, do que não tem nem muito o que dizer, né? É só observar mesmo. Lugar sensacional. É incrível, muito bonito mesmo. Pessoal, acabamos de chegar em casa. Espero que vocês tenham gostado bastante desse vídeo. Já deixa o seu like, compartilha com seus amigos que querem conhecer uma praia aqui na Itália. Se inscreve aqui no canal, que é muito importante. Aqui do lado vão ficar dois vídeos para vocês continuarem conhecendo Molise. E é isso, na buona giornata a tutti. Tchau. Nossa, impressionante. Foi, né? Muito incrível. E aquele mar transparente. E também vamos agradecer aos nossos amigos, sim, né, que fizeram com a gente essa viagem, mostraram Foi pra gente incrível. Locais muito bacana, muito legal, tinha, né? Tinha estrelas do mar. Sim. Tinha incrível.